sabías? Podemos começar? Boa tarde a todos. Bem-vindos a esta primeira sessão do ano de 2017. Começamos assim o ano como à maneira chinesa, não é? E, portanto, logo a seguir ao ano novo. Por isso, com Heifa Choi. Santai Kin Hong. Ok? Para toda a gente. E, entretanto, vamos começar um novo ciclo. E é um ciclo que nós resolvemos fazer, chamado Turismo e Cidades na Ópera. Porque este é o ano do turismo sustentável para o desenvolvimento, segundo a Organização das Nações Unidas. E, portanto, como se comemora este ano para o turismo, achamos que turismo, cidades e ópera está tudo muito ligado. Até porque Macau é uma cidade cheia de turistas. E mais outra coisa que me atrai em Macau são as histórias todas que Macau tem. E então, ópera e jogo. Federico Rato, verdade ou não? Ópera e jogo, há muita coisa para dizer. Por exemplo, o Gambler, a Manon, que nós já apresentámos cá. A Manon, a própria Traviata. A Traviata. E, portanto, há uma série de óperas que têm jogo. E, portanto, se Macau tem jogo, poderia ser este um dos temas. Claro que não é a essência das essências, porque Macau tem outras coisas para desenvolver e são nessas coisas as outras que nós vamos falar hoje, a ver se é possível. Nomeadamente, Macau tem um campo de cultura muito especial, porque é património intangível da humanidade e, portanto, nem que seja por isso, vale a pena. E porquê é que nós estamos também a falar de óperas e cidades? Porque há algumas óperas que estão ligadas às cidades, nomeadamente quando nós falamos em Nixon na China. Pronto, a Nixon está na China e, portanto, China está lá. Barbeiro de Sevilha, temos Sevilha. Uma italiana em Alger, temos Algéria. Portanto, há óperas em que o próprio título figura a cidade. Há outras que não. Por exemplo, quando nós falamos há bocado na Traviata, quando se fala em Traviata, que cidade é que lembra? Paris. Quando falamos na Tosca, que cidade é que lembra? Roma. Portanto, agora, se eu falar de uma tararara e lembrar de Macau, acho que seria ótimo. Porque, apesar de tudo, as óperas trazem pessoas, nem que seja pelo festival, nem que seja pelo enredo. Por exemplo, eu era para ter começado hoje esta sessão com Sevilha. Porquê? Porque Sevilha está muito ligada a óperas. Já falámos no Barbeiro de Sevilha, na Carmen. Na Carmen, no Dom Giovanni e nas Bodas de Fígaro. Por exemplo. E o Gato Montês. O Gato Montês. Portanto, e Sevilha tem percursos de ópera. A própria Câmara Municipal fez uns percursos e as pessoas vão percorrendo a cidade e conhecendo os sítios, etc, etc. Portanto, isto é ótimo. Roma não tem, mas eu fiz o percurso da Tosca. Saí do castelo, fui para a igreja, da igreja fui para o palácio, do palácio fui para não sei aonde, etc, etc. Portanto, é possível fazer ópera e turismo. Portanto, nós começamos, e eu escolhi, então, para começar
Gianni Schicchi, que se passa em Florença, porque esta ópera tem duas odes à cidade que são uma maravilha. Portanto, toda a gente tem de conhecer. Portanto, se eu conhecer Lisboa e gostar de Lisboa, posso lhe fazer poesia. Mas se o Simão Barreto gosta de Lisboa, vai fazer logo uma composição para Lisboa, não é? Exatamente. Portanto, é isso que a gente pretende. Opera, quem gostar? Ou para Dili? Ou para Dili? Pronto. Mas eu falei em Lisboa porque é comum. Eu Dili não conheço. Portanto, não sei dizer. E, portanto, quem conhece Macau também pode fazer uma ópera para Macau. O que seria ótimo e seria ideal. Então, começamos por Gianni Schicchi, que é uma ópera que faz parte de um tríptico, porque são três óperas, e é do Giacomo Puccini. Deixo Giacomo Puccini para si. Deixa-me o Giacomo Puccini para mim. O Giacomo Puccini, olha, o que é que se me suscita a dizer? Antes de mais, que era um grande manganão. não é verdade? Não é verdade, maestro? Era um grande manganão. Era como uma espécie do Santo António de Bulhões. Há uma quadra em Portugal que diz Santo António de Lisboa era um grande manganão. Baixava as costelas às moças e deitavas no meio do chão. E o Puccini, a mesma coisa. O Puccini teve uma vida sentimental tipo Santo António de Bulhões. Mas eu quero o Puccini compositor, não vá para esse lado. Eu gostava só de dar um ligeiro enfoque a este lado, porque acho que a vida sentimental e romântica dele determinou muito da sua composição. Uhum. O Puccini é um homem polivalente em relação aos temas. Ele trata os temas, digamos, mais dramáticos, alguns trágicos até. Depois faz uma ópera cómica, como esta hoje, que vai ser aqui apresentada. Já vimos aqui, já vimos a Madame Butterfly, aqui não vimos. Já. Já vimos a Madame Butterfly. Já vimos a Manon Lescaut aqui também? Não, vimos não. Só a Manon. Vimos a Manon. Mas é um homem polivalente e isso tem muito a ver com a vida dele. Ele é um filho de um casal rico, mas eram nove irmãos, ele teve educação musical. Toda a gente o considera, digamos, o segundo maior compositor italiano. Primeiro o Verdi, naturalmente, e justamente se diz que, por isso, que ele é o herdeiro do Verdi. Eu concordo absolutamente. Acho que ele é o herdeiro do Verdi e como disse, e não é digamos, apenas um apontamento folclórico, a grande capacidade de amar do Puccini teve muito a ver com a obra dele. E do tríptico, curiosamente, ele que fazia, enfim, óperas clássicas, normais, com a duração de duas horas e meia, depois numa fase da vida dele converte-se, a fazer as chamadas óperas de uma hora. Esta ópera tem 59 minutos, curiosamente não chega a uma hora, mas ele neste tríptico, portanto onde pela primeira vez ensaia óperas de duração mais pequena, ele faz três óperas pequenas, mas exige que essas óperas sejam sempre apresentadas as três e por uma certa ordem. Depois de muito causticado pelos operadores e pelos donos das salas de espetáculos e das óperas, é que ele vem, mas muito relutantemente, permitir que as óperas sejam apresentadas autonomamente, especialmente esta, a Gianni Schicchi, porque foi, digamos, das três, do tríptico, foi aquela que, de facto, mais clamor suscitou e mais aplaudida foi, e até porque as outras duas anteriores, como o Dr. Gervais disse, são inspiradas na comédia divina do Dante. As outras duas, Il Tabarro quer dizer o capote, sobretudo, é uma ópera trágica, muito trágica. É um homenage à Troyes que acaba mal. E debaixo daquele capote acontece tudo. Acontecem grandes cenas de amor, mas também acontecem assassinatos e mortes horríveis dos participantes no homenage à Troyes. E
como se lembram, o Dante foca o inferno, o purgatório e o paraíso. E então o Puccini vai ao inferno e faz o Il Tabarro, com duração de uma hora, faz a Suor Angélica, que é uma ópera também curta, de uma hora. É a única obra do mundo em que só existem personagens mulheres, não entra nenhum homem, até porque se passa num convento, e, portanto, animado apenas por freiras, e para Puccini representou, digamos, o purgatório tratado pelo Dante na Divina Comédia. Curiosamente, o Gianni Schicchi, que no Dante tem destinado o inferno, não é? Pelas maldades que vamos ver que ele fez, era um homem astuto, inteligente e malandreco, como se diria hoje, o Puccini põe-no no céu. Ele é o homem do céu, é o homem que sabe fazer as coisas e deixar toda a gente muito contente. Portanto, retira-o do inferno do Dante e mete-o no céu de Puccini. O que eu posso dizer mais relativamente ao compositor? Não vou dizer mais nada, só recordar que, como sabem, ele é o compositor da Tosca. A Tosca também está no nosso ciclo, justamente. O nosso ciclo bordeja este ano um pouco o Mediterrâneo. Vamos à França, vamos à Espanha, vamos a compositores italianos e a cenas passadas em cidades italianas, vamos ao Egito, mas depois damos um salto pelo Atlântico e se calhar vamos a Nova Iorque. Estados Unidos. E ao Rébien, não se sabe bem. Enfim, logo tudo, vemos. Tudo pode acontecer. Mas as cidades são, digamos, bordejantes do Mediterrâneo. Só para relembrar, o Puccini é o autor da Tosca, da Bohème, que se passa em Paris também, da Madame Butterfly, da Manon Lescaut e La Fanciulla de l'Ouest, que, enfim, são, digamos, as mais representadas ou as mais representativas deste autor. A ópera que vamos ver, portanto, é de facto decalcada da alegoria da Divina Comédia do Dante. É uma ópera cómica, num ato, e acho que não vamos entrar na trama, porque, enfim, alguns apontamentos da trama se calhar terão de ser dados para que se compreenda bem, mas tudo gira, digamos, à roda de um rico morto, ou de um morto rico, que, aliás, aparece muito nas histórias e no cancioneiro popular português. A história do rico agricultor ou do homem rico da aldeia, enfim, normalmente em zonas rurais, que morre, mas depois a família não fica satisfeita com a última vontade dele relativamente aos bens, ao destino dos bens, e acontece que às vezes vai para debaixo da cama alguém que ainda consegue falar e vai falar em frente do morto, vai falar pelo morto em frente do notário, ou em frente de um sacerdote, ou em frente do médico. Os médicos, e aqui está um que representa a classe, e os notários, eu não desejo representar ninguém, saem-se muito mal desta ópera, porque o médico não escuta ninguém, passa por cima daquilo e diz que está tudo bem e de boa saúde, e o notário faz o testamento em relação a um morto que já não consegue exprimir-se. Não é? Portanto, há aqui duas classes que saem mal. Curiosamente, as classes que estão hoje a apresentar a ópera, eu acho isso que foi do propósito. De propósito. Para falar mal das nossas profissões. Não, não é falar mal, até porque já vamos ver depois como é que as coisas são. Só para rematar, este tema é um tema muito popular, especialmente no norte de Portugal, em que, de facto, se substitui alguém ao morto para modificar a vontade testamentária do defunto. É essa a trama da história. Vamos aos pormenores agora com imagens. Uhum. E, portanto, tudo se passa em casa de Bozzo Donati, que é o morto, em Florença, no dia 1 de setembro de 1299. Portanto, estão a ver que esta ópera é do século XIII. Se bem que a encenação que nós vamos ver não é do século XIII, mas, como o Dr. Frederico Rato diz, isto é transversal para todas as épocas e, portanto, dá perfeitamente, até porque nós temos aqui uma versão ultramoderna também. Bom, então tudo se passa porque o senhor morre,
Os parentes estão à sua volta, no leito de morte, e todos choram pelo Bozo. E o que é que nós vamos ouvir? Nós vamos ouvir, eu vou pôr a abertura, a abertura é muito interessante, porque nós vamos logo perceber pela abertura que esta ópera é uma ópera cómica. E depois, a seguir à abertura, vão aparecer os temas do lamento da família. E este tema do lamento tem um tema de lamento que é compassado, devagarinho, devagarinho. Mas quando a família se agita, ela agita também o tema. Portanto, vamos ver isso ao longo desta ópera. You can start, please. É o Ricardo Chailly, a ópera é no Scala de Milão. Este é que é o tema do lamento. Toron, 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 como se fosse uma marcha fúnebre. Diceva iesera dal cisti fornaio, se l'uoso crepa dei frati e manna, diranno pancia mia fatti capanna. E un altro, sì, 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 nel testamento, ha lasciato ogni cosa d'un convento. Ma che, chi lo dice? Lo dico la signa! Lo dico la signa! Lo dico la signa! Bom, o que é que nós vimos? Eles choram pela morte do Bozo, mas o verniz estala quando veem que, afinal, corre um boato em Sinha. Sinha, aqui, nesta altura, ainda era uma localidade perto de Florença, hoje em dia pertence a Florença.
se comenta que, possivelmente, a fortuna do Bozo vai para um mosteiro. E, portanto, o que é que o Simone, que é o mais velho, diz? Bem, se o testamento estiver aqui em casa, tudo bem, haverá problemas para os monges. Porque se estiver no notário, nós não podemos fazer nada. E então põem-se todos à procura do testamento. Quem é que vai encontrar o testamento? No fim de contas, vasculham a casa toda e quem encontra o testamento é o Renúncio, que é o rapaz mais novo que vocês viram há bocado aqui à esquerda. Ele vai ter um papel muito importante, já vamos ver porquê, porque ele diz, sim senhor, se este testamento me der dinheiro, será que eu posso casar com a Loreta, que é a namorada e é a filha do Janis Kiki? E a tia diz, se tudo correr como a gente pensa, olha, casas nem que seja com um demónio, eu quero lá saber. Porquê? Porque só lhe interessa a fortuna, não é? A tia não gosta do Janis Kiki, porque o Janis Kiki é uma pessoa que veio da aldeia, é um campónio, que chegou a Florença e enriqueceu por artes mágicas. E, portanto, eles são burgueses, aristocratas e não gostam de um campónio. Portanto, é esta a situação que nós temos em relação a esta família de Bozo Donato e Janis Kiki. Renúncio, quando tenho o testamento na mão, diz, sim senhor, a gente só vos dou o testamento se realmente a tia autorizar. Como a tia diz, olha, nem que seja com o fio do diabo, ele lá deixa. E então, vamos ver o que é que o testamento diz. Ouçam esta melodia dos violinos, ela vai aparecer depois quando o Janis Kiki ditar o testamento falsificado, não é? Esta música é excepcional, não é? Com a encenação, mas pela música, nós ficamos logo a perceber que o testamento não é a favor deles. E realmente não é mesmo, não é mesmo. E o Simone diz, afinal, é verdade que o boato diz, e é isso que nós vamos ver agora, a reação deles em relação àquele choro que eles tinham. O que é que vai acontecer agora que sabem que não vão ter fortuna nenhuma de herança. E a troça que vão fazer dos monges. Claro, claro. Tutti come il fiore. Vale tutti noi d'una sostanza, e frati fa sguazzar nell'abbondanza. Io dovrò misurarmi bene a figlia, e i frati vederanno il figli mia. Se volto sarà, se sarà papà, mi scapire i figli. Hey, hey, hey.
chi l'avrebbe mai detto che quando sposa andava al cimitero si sarebbe pianto per davvero. Esta frase da velha é lindíssima, não é? Quem havia de dizer que no dia do funeral eles iriam ter lágrimas de verdade? Só que não são as lágrimas pela morte, mas sim por não terem a herança. Bom, o libreto está muito bem escrito. Não sei se vocês repararam também no renúncio que diz: a minha felicidade foi parar às mãos da Santa Reparada, porque foi parar ao mosteiro, não é? Portanto, tem algumas ironias que são muito engraçadas. É por isso que esta ópera vale pelo que vale e vale também pela música. Porque se vocês notarem, esta música é uma música marcial, ao contrário daquela outra que era uma marcha fúnebre. Esta é uma luta de guerra com os metais de um lado, o sopro do outro, e portanto é aqui uma grande fanfarra. Bom, qual é a solução? O Renúncio diz: eu tenho a solução, e a solução é Gianni Schicchi, porque ele é muito esperto, pode-nos arranjar aqui uma artinha manha qualquer, e ele até, quando descobriu o testamento, mandou um miúdo ir buscar o Gianni Schicchi. Vai, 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 porque nós vamos ter aqui alguma coisa. E então, aqui está a boa altura dele vir. Só que a tia não quer, a família não quer, porque não quer que um Campónio seja imiscuído nos negócios da família. E ele então tem uma intervenção que diz: vocês estão enganados, a VV torto, que eu não vou passar, e diz: vocês estão enganados, ele é uma boa pessoa, até porque estes preconceitos todos que vocês têm, Florença é assim mesmo. Florença é como uma árvore florida. Portanto, é esta área que eu quero que vocês ouçam com atenção, porque aqui vai passar o grande amor que a pessoa tem por Florença, vai descrever a cidade, as praças e as pessoas, os nobres que viveram em Florença, mas que também vieram do campo. Vamos ouvir. Vence come un albero fiorito in piazza dei signori a tronco e fronde. Radici forse non le apportano dalle convagli limpide feconde. E Firenze germoglie dalle stelle, salva malati, salvi e forti alla foce cantava Giorgio piazza Santa Croce e il suo canto si dolce si sonora che a lui son scesi gli uccelletti d'oro così scendan vilotti in arti e scienze a far più ricco e splendido Firenze. Veniva il Delsa giù dalle castello, ben venga Rolfo a far la torre bella, e venga Giotto d'Angelo il sedoso, e medici mercante coraggioso. Basta con gli odi gretti e poi ripicchi, viva la gente nona e além da letra, esta música, esta intervenção, esta área do Renúncio está dividida em duas partes. Aqui a encenação foi muito bem feita, porque ele canta uma parte e depois aparece um tema e aparece a rapariga.
Esse é que é o tema de amor. É o tema de amor dele e da rapariga que nós vamos repetir. Portanto, vamos ter um hino à cidade associado a um tema de amor. E, portanto, eu acho que isto, é, em termos operáticos, é muito bonito, não é? Muito bonito. E muito bem conseguido aqui. E vamos ver o desenvolvimento. Qual é o desenvolvimento? Chega Gianni Schicchi, é posto ao corrente da situação, ele até fica muito admirado, a família está muito triste, e então diz, o que é que aconteceu? Se o Bozo morreu, vocês ganharam a herança, deviam estar todos felizes. E então dizem-lhe que não, estão completamente deserdados. Estando deserdados, então o que é que ele faz lá? Ele diz que vai embora. O rapaz, portanto, que é o filho o namorado da filha, diz para ele ficar, e a velha expulsa-o, diz que não o quer lá, que não o quer lá, que o não quer lá. Portanto, é essa discussão que nós vamos ver. Brava la vecchia, brava, per la dote sacrifichi mia figlia e moribonde. Brava la vecchia, brava.
Bem, o que é que nós vimos aqui em termos de estrutura musical? Uma coisa muito peculiar, porque começamos com a zanga entre o Gianni Schicchi e a velha, e portanto isto é um dueto. Entrou o namorado, mais a filha de Gianni Schicchi, passou um quarteto. Entrou a família, passou um concertante. E depois, logo a seguir, passa uma ária. Portanto, estão a ver que aqui, num curto espaço de tempo, nós temos esta evolução. E uma ária, que é uma ária espetacular, portanto, é uma ária que também fala sobre Florença, nomeadamente sobre a Porta Rossa e o Rio Arno, que passa por Florença. E a Ponte Velha? E a Ponte Velha, onde ela se vai deitar para o Rio Arno. Ela, portanto, faz chantagem com o pai e diz, se não comprarmos o anel, eu... Claro, se não conseguir comprar o anel, ela mata-se. E o que é que nós vemos aqui nesta composição também, em termos de música? É que ela diz isso. Mas a música não diz isso, porque a música diz que ela não vai morrer. Percebe ou não? Porque ela acaba naquele pianíssimo, pianíssimo, meigo, meigo, doce, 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 é mesmo para convencer o pai. Portanto, é assim que está construída esta área, portanto, é espetacular neste sentido. Que se chama Oh, meu babino caro. Babino é pai. Babo é pai em italiano. Babino, paizinho. Oh, meu querido paizinho, compra-me um anelinho. Não é comprar o anel, faz com que eu compre o anel, porque quer é que ver se que ele consegue fazer alguma coisa àquele testamento. Vamos ver. Bom, agora como ele é hábil. Não? Exato. E então, depois daquela zanga e deste pedido da filha, o Gianni Schicchi aceita e vai ler o testamento. Lê, diz que eu não consigo fazer nada, lê, não consigo fazer nada, lê, não consigo fazer nada, até que diz, provavelmente há uma solução. E pergunta à família, alguém sabe que o Bozo morreu? Ele diz, não, os criados nunca aqui entraram, desde que ele ficou pior, só nós estamos cá a velar o senhor e não sei o quê, portanto ninguém sabe, ninguém sabe. Então, tenho um plano e ele vai explicar o plano. Só que, quando começa a explicar o plano, batem à porta. E quem vem? Maestro Filoso, va meglio, va meglio, va meglio. É um médico. Ha avuto il beneficio, altro che, a che potenza, e le è arrivata la scienza. Beh, vediamo. Cosa? Ma io. Cosa? No, maestro Spinelloccio. Messer Buoso. Ho tanta voglia di riposare. Potrete ripassare questa sera? Son quasi addormentato. Sì, messer Buoso, ma va meglio. Allora tu son arrivato. Stasera. È un morto rinascito, stasera, a ver? Anche alla voce sento è migliorato, A me non è mai morto un ammalato. Non ho delle pretese, il merito è tutto della scuola bolognese. Bom, eu adoro esta cena, porque, pronto, além de estar relacionado com a minha profissão e o médico dizer que nas minhas mãos nunca morreu nenhum doente e graças à escola bolonhesa, portanto isto é ótimo. E então sai o médico e o Gianni Schicchi grita por vitória, porquê? Porque o plano dele está melhor que o que ele pensava, porque afinal de contas o médico testemunha que ele está vivo. Então diz, vão chamar o notário. C'è un gran peggioramento, vuol fare testamento, portate su quel voi del pentapiede, se tu pensessi non che tardi. E il notaio viene, entra, la stanza è semioscura, dentro il letto,
intravede di muoso la figura. In testa la capellina, al viso la pezzolina, fra capellina e pezzolina, un naso che par quello di muoso, e invece il mio, perché al posto di muoso ci sono io. Falsifico in me, muoso donati, testando e dando il testamento l'orba, ho già anche questa volta di zarria, e di tranquilla della fantasia. O interessante disto tudo é, esta é a área do barítono, é a área mais importante dele, em que ele expõe o plano. O bonito é que ele diz que vai mesmo desafiar a eternidade, e é o que acontece. Portanto, Janis Kike, que é do século XIII, está vivo agora. E a outra ideia é, depois daquela vitória, a família toda dizer como é que é o amor dos familiares. Portanto, vocês veem que esta alegria toda. Só que isto não é tanto assim, porque cada um vai querer as suas coisas. Vamos ver? Resterebbero ancora l'amor, questa casa e i mulini di Signa sono le cose migliori. Capisco, capisco. O que é que vai acontecer? Cada um que está nos seus sítios, nos seus bairros, quer as suas coisas. E vai dizendo, olha, isto é meu, aquilo é meu. E a velha diz, mas resta a mula, o moinho e esta casa. O que é que vai acontecer? O Simone diz, eu sou o mais velho, claro, vocês vão-me oferecer, não é? Claro, vão-me oferecer. A velha diz, olha, tu és velho, quero lá saber, pior para ti. E, portanto, aqui vai começar a outra luta, vamos ver. Ecco la cappellina. Se mi lasci la mia questa casa, in linea di segno, ti do 30 carini. Va bene. 30. Se lasciami la casa, la mulina di Bonini, ti do 100 carini. 100. Va bene. Gianni, se ti lasci questa casa, la mula di mulini di Signa, ti gonfio di quattrini. Va bene. Estas são as roupas do falecido, portanto ele vai vestir as roupas do falecido para ir para a cama. E vamos ver onde é que vou meter o falecido. Eu por acaso cortei aqui. Cortou? É a parte mais engraçada. Aqui nesta não é. Nas outras, sim, encenações é. Há encenações em que o falecido vai para dentro de um armário, há outros para o outro quarto. Baixa a cama. Levantam a cama e ele vai para aquele fosso.
Mas pronto, esteticamente não era muito bonito e eu resolvi que não vos mostrava isso, porque agora o mais importante é ele dizer: sim senhor, viram um assédio, não é? Que as pessoas lhe fizeram para ficar com a casa, com o moinho e com a mula, e ele diz a bem a todos, claro que sim, e etc. Até que tem mesmo que ir para a cama, veste-se e vai para a cama. Só que, antes de se deitar, avisa a família. Olha, que isto de mudar um testamento é proibido por lei. Portanto, o que é que nos vai acontecer? Se houver alguma denúncia... Vá. Signori, giudizio! Voi lo sapete il banco, per chi sostituisce se stesso in luogo d'altri, in testamenti e lasciti per lui e per i complici c'è il taglio della mano e poi l'esilio. Guardatelo bene, se fossimo scoperti, la vedete Firenze. Estão a ver aqui outra referência a Florença, portanto, é a terceira que nós vimos. Portanto, a primeira, Florença, é uma árvore florida, a segunda é o Omio Bambino, caro. Exato. Agora, esta terceira, a referir o castigo e a Deus Florença. E então, o que é que vai acontecer? Ele vai se deitar, ouvimos bater à porta, é realmente o notário que vem e vem com duas testemunhas. E como isto é do tempo da Idade Média, uma das testemunhas é sapateiro e o outro é alfaiate, não me lembro. Bom, mas alguma coisa desse género. E, portanto, são aquelas profissões na altura dos mercadores. E chegam e então vamos ver o que é que vai acontecer e como é que vai ser distribuída a fortuna. Claro que já sabemos que é Gianni Schicchi que está deitado na cama e que vai ditar o testamento e... Let's go. When comincio, in dei nomini anno dei nostri in latin, a meius saluti per incarnazione millesimo, ducentesimo, nonocesimo nono, e die prima settembre. Tanto percebes che è data, no? Undecima. Ecco notaro Amazio di Nicolao, Cinis Florenzie, per voluntate. Quosi donati scriva hoc testamentum. Bem, o que ele diz aqui é anula daqui para a frente tudo o que ficou para trás. Certo? Que é para valer este e não valer os outros. É assim? Exatamente. Devolve para os anteriores. Um preâmbulo.
lavoro. Dimmi i funerali il più tardi possibile, e li puoi ricchi, fastosi, dispendiosi. No, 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 pochi quattrini che non si spendano più i tuoi fiorini. Oh, che modestia! Oh, che modestia! Oh, e quali gli torna onore? Lascio i prati minori e all'opera di santa riparata di venire. Bravo! Bravo! Bisogna sempre pensare alla beneficenza. Non ti sembra un po' poco? Chi crepa e lascia molto alle congreghe e ai frati, fa dire a chi rimane, eran quattrini rubati. Che massime, che mente, che saggezza, che lucidezza. I fiorini incontanti lascio in parti uguali fra i parenti. Oh, grazie zio, grazie cognato. Lascio a Simone i benedi, grazie alla zita e grazie, grazie. Abbetto i campi di prato. Grazie, cognato. Annella e da Gerardo i veri tempi. Grazie, grazie. E la cesta da Marco, i beni a Quintole. Che sia la mura la casa del mulino. Lascio la mula, quella che costa 300 fiorini, che è la migliore mula di Toscana, al mio devoto amico Gianettichi. Devoto Johannes Hicke! Cosa vuoi che mi voglia Johannes Hicke di quell'ombra? Senti, buono Simone! Lo so io perché vuole Johannes Hicke! Lascio la casa di Firenze al mio caro devoto affezionato amico Gianettichi. Addio Firenze, addio cielo divino, ti saluto. Non si disturbi, del pescator la volontà. Messer Amanzio, io lascio a chi mi pare, ho in mente un testamento e sarà quello. Se gridano, sto calmo e canterello. Ma che uomo è uomo? I mulini di Signa. I mulini di Signa! I mulini di Signa! Addio Firenze! Minaccia al caro! Addio cielo divino! Affezionato amico Gianettichi! E ti saluto con questo boccherino! La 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 la! Ecco fatto!
vostra borsa da tepenti, fiorine e testimoni. E 100 al buon notaio. E messer Buoso, grazie. Niente saluti. Andate, andate. Siamo forti. Ah, che uomo, che uomo. Che uomo che perdita. Che peccato. Che perdita. Ditemi voi, signori, se i quattrini di Buoso potevan finir meglio di così. Per questa bizzarria m'han cacciato all'inferno. E così sia. Ma con licenza del gran padre Dante, se stasera vi siete divertiti, concedetemi voi l'attenuante.
Atenuantes para o Janicki. Bom, como vê, a ópera terminou com, outra vez, o tema de amor, Lauretta Mia, associada à cidade de Florença, que nós vimos no fim, quando o par aparece. Depois, a referência do próprio Janicki. Repararam também que nesta encenação, Janicki está vestido de uma maneira completamente diferente dos outros protagonistas. E é um fato que lembra o Arlequim. Porquê? Porque Puccini vai buscar realmente esta obra e faz esta comédia baseado precisamente na comédia dell'arte. Na comédia dell'arte, da tradição italiana. Exato, aqui o Janicki, que é o Arlequim, depois temos o Doutor, não é? Que também aparece na comédia d'arte, o advogado também, o notário, e depois as outras personagens que também aparecem, portanto, a velha e etc, etc. Portanto, vemos uma transposição de uma história do século XIII, da Divina Comédia, para o século XX, com Puccini, e a atualidade que também hoje se faz com esta obra. Portanto, eu penso que foi uma boa introdução para este ciclo que começa, bem disposta. Este ciclo também escolhemos óperas bem dispostas, alegres e... Não temos os pesadelos do ano passado? Foram pesadelos, mas marcaram história. Foram pesadelos bons. Marcaram história. E, portanto, desta vez vamos virar para as cidades, vamos ver se Macau tem também uma ópera linda, lindíssima. Este é que é o meu grande desejo. Estão aqui os autores, não é? Apresentamos depois, numa outra altura, esta situação. E, portanto... Estou à disposição, aqui o Frederico Rato também, para quem quiser fazer comentários ou algumas perguntas. Eu só gostava de dizer em complemento, esta ópera foi estreada em Nova Iorque em 1918, portanto, no final da guerra. Teve logo imenso êxito, especialmente a última do tríptico, esta mesmo, o Janicki. E é curioso que há muitas versões desta ópera, umas mais pícaras, outras, enfim, mais respeitadoras, digamos, do cadáver e do ato da morte. As mais pícaras, o cadáver é enfiado dentro ou é posto debaixo da cama, ou depois aparece uma mão, depois aparece um pé, ou no armário, mas depois cai uma perna, depois os herdeiros vão fechar e entalam a perna ao morto que está vivo, não é? E, portanto, o ator que faz de morto, ainda sofre um bocado. Mas isto para vos dizer que, 100 anos depois, o Woody Allen, que é um cineasta que todos nós conhecemos e certamente apreciamos, produziu o Janicki com o Plácido Domingo no papel de Janicki. O Plácido Domingo, enfim, já não é propriamente um jovem, portanto, pode bem fazer o papel, mas fizeram uma encenação moderna, 100 anos depois. É esta, foi feita em 2015 em Los Angeles, na Ópera de Los Angeles, e enfim, para mostrar que de facto uma composição acompanhada de um bom libreto pode ter interpretações mais clássicas, mais pícaras, como aquelas de que algumas delas estão no YouTube e também podem ver para comparar, ou então modernices à Woody Allen, que explora o grande humor, sendo ele próprio um comediógrafo e um humorista, explora o grande humor do Puccini nesta pequena obra de um ato. E depois para dizer que realmente as obras são como os homens, não se medem aos palmos. Isto são 59 minutos, menos do que uma hora, e diz-se tanta coisa. Os críticos, normalmente os músicos, costumam dizer que Puccini aqui foi... realmente genial, porque consegue pôr estas 10 pessoas no palco. Isto é como se fosse um concertante de 10 pessoas, um canta por um lado, outro canta por outro, etc, etc. Portanto, isto em termos de música, em termos de composição, é de uma grande mestria. Alguma coisa mais? Não. Sim, sim. Obrigado. A curiosidade é esta, Puccini é o autor, é o compositor musical, é ele também o autor do libreto? Não. O libreto é engraçado, porque é assim, Puccini começou a pensar em fazer um tríptico
Começou a fazer, a pensar fazer um tríptico aí cerca de 1903 e 4. E procurou histórias na própria Divina Comédia. Só que esta não servia, aquela não servia, aquela não servia, nada servia. E depois vai buscar Il Tabarro de uma peça de teatro que viu. E fica com o Tabarro, mas depois as outras coisas não avançam muito. E é um jovem que lhe vai trazer esta história do Gianni Schicchi. Porquê? Porque o Gianni Schicchi, na Divina Comédia, são duas linhas. São simplesmente duas linhas. É uma referência muito pequenina que depois o autor do libreto vai explorar. Tem o nome do libreto, eu devo ter, de certeza absoluta, porque sim, faz parte da minha... O libretista, Gioacchino Forzano. Exato, Forzano. É o Forzano. O nome do... Gioacchino Forzano. Do libretista italiano. Exato, que vai trabalhar esta ópera precisamente na orientação da Commedia dell'arte. Em relação à Suora Angelica, ele vai fazer a Suora Angelica porque tem uma irmã que é uma abadesa. E, portanto, tem informações acerca da vida, do claustro, etc, etc. Tanto que a estreia dessa ópera foi feita com ele a tocar em piano para as freiras. E, no fim, eu não sei se vocês devem conhecer, mas pronto, eu posso abrir o jogo. A Suora Angelica é uma senhora nobre. Portanto, ela é sobrinha de uma princesa que, por um pecado, tem um filho e a princesa manda para o convento. E ela fica sem notícias da família durante 7 anos. Ao fim desses 7 anos, a tia chega ao convento e diz: minha filha, eu venho cá porque tens um papel para assinar. O que é o papel? É porque os bens da família ficaram no poder da princesa e, como a irmã mais nova da Suora Angélica vai casar, ela tem que assinar para dizer que não quer nada e que passa tudo para a irmã. E, portanto, é isto que ela vai fazer. É uma força dramática enorme e, no fim, a Suora Angélica pede à princesa: mas diz-me que eu quero notícias do meu filho. E a princesa diz: ele morreu há 2 anos. Mais nada. Ela tem quase com um ataque de histeria pelo filho, tem uma canção lindíssima que é Senza Mama, em que diz: meu filho, morreste sem a mãe, nunca soubeste o que era o beijo de uma mãe, e acaba por se suicidar, porque ela é muito conhecedora de plantas medicinais, faz uma poção e toma. Só que quando toma, dá conta de que, afinal, o suicídio é pecado e que ela não vai para o céu onde está o filho. Então pede ajuda à Nossa Senhora. E os anjos levam-na para o céu. E, portanto, nessa altura, as descrições que existem desta primeira estreia, primeiríssima para as freiras, é que todas elas se ajoelharam e choravam: Deus salve, Deus salve, Deus salve. Portanto, Puccini achou que estava feita uma boa ópera. Segundo os cânones, traído ao purgatório. E depois é que subiria ao céu. Ah, tudo bem. E o Puccini quis justamente... Exato, pôr no purgatório. Claro, para a Sra. Angélica. As manas, as freiras. A Sra. Angélica, se vocês tiverem a oportunidade de ouvir, é das três do tríptico aquela que eu menos gosto. Mas isto na primeira audição. Porque à medida que a gente vai conhecendo e vai lendo, a composição da Sra. Angélica é uma sinfonia. É uma autêntica sinfonia. Portanto, vale a pena explorar a Suora Angélica. Eu não sei se algum dia trarei a Suora Angélica, porque não é a minha costela, mas é a outra parte da costela médica que diz para eu fazer um ciclo sobre medicina, ópera, medicamentos, farmácia e não sei o quê. Pode ser que a gente um dia entre numa coisa dessas. Já fez uma coisa desse tema muito interessante. Sim, talvez aqui em Macau. Sim, mais virado para as óperas que foquem médicos e doenças e etc, etc. Isso fiz numa palestra, mas com coisas muito simples. Não num ciclo. Agora, num ciclo seria interessante. Os envenenamentos e essas coisas assim. Vamos ver.
Portanto, temos pano para mangas, o que é muito bom. Diga, maestro. É uma das óperas do tríptico. E o Puccini quer mesmo que seja sempre um tríptico. Uhum. São três óperas completamente diferentes, com assuntos completamente diferentes, mas deve ter algum ponto em comum. E é por isso mesmo que ele exige que essas três óperas sejam executadas no mesmo dia. Qual é o ponto comum que essas três óperas têm? Talvez o maestro responda por nós. Porque eu a única coisa que sei é, no fim de contas, no encadeamento da história, porque é da história da Divina Comédia, por ser o inferno, etc. etc. Depois a outra, em termos de composição musical, penso que seja naquilo que Puccini vai explorar na composição de música, tal como a Wagner. Isto é, nós vamos ver uma continuidade nas óperas, isto é, nós não vamos ter áreas, duetos e não sei o que, não sei o que, há uma continuidade. E esta continuidade vê-se muito a pintura das paisagens, as melodias, etc, etc. Portanto, essas são as relações que eu vejo. Não sei se o maestro tem alguma outra à chega. Talvez um dos pontos principais é a própria melodia daquela área da Loreta, que é lindíssima, que é cantada ali quando há um concurso qualquer ali na... Ah, sim. Toda a soprano que se preze tem de cantar O Meu Bambino Caro. Esta melodia também aparece na Sorora Angélica. Tem que ouvir com mais atenção. Tem que ouvir com mais atenção, francamente. Não a descobri ainda. Na trama... Alguns acordes do O Meu Bambino Caro aparecem também na Sorora Angélica. Para já, há uma coisa que é impressionante, que é precisamente ali a concisão com que ele concentra todas as ideias numa ópera só, numa ópera que deve ter três atos e depois somente ali numa ópera de um ato só. Aliás, todas as três óperas são todas em um ato. De qualquer forma, o Wagner diz metade daquilo que diz Puccini em uma hora e meia dos mestres cantores que dura ali o primeiro ato. A grande diferença que existe entre os dois é que o Wagner utiliza ali o leitmotiv, mas o Puccini tem outras ideias. Deve ter também mais ou menos uma ideia comum, ou pelo menos seja musical, seja textual. Sim, nós aqui no Gianni Schicchi também vemos muitos temas musicais. O do lamento, aquela marcha fúnebre, etc, etc, são algumas dos leitmotivs. Só que em Puccini elas nunca são desenvolvidas à maneira sinfónica como Wagner. Elas aparecem, podem ser mais ou menos modificadas, isso acontece tanto na Tosca, são apontamentos, etc, etc. Portanto, só que aqui, por exemplo, o que se nota muito em Sorora Angélica é que ele vai desenvolver as melodias de uma outra maneira, tornando como se fosse uma pintura musical. E, portanto, quando nós estamos no convento, vemos as coisas pintadas no convento, vemos as melodias como se estivessem no céu e, portanto, tem alguma envolvência que é diferente destas duas, portanto, da primeira e da segunda. A primeira, do Tabarro, é realmente muito dramática. Isto é, também é uma ópera difícil de entrar, tem algumas áreas, etc., mas depois tem um fundo musical muito bonito. Também se passa em Paris. Exato, como se passa em Paris, o fundo musical, a abertura de Il Tabarro, quem ouve a abertura de Il Tabarro, sente que está num barco, e é um barco que está atracado, e sente ondas, ondas e ondas. Portanto, isto é composição, e eu acho que... Il Tabarro já passou em Macau. Aliás, por falar mesmo disso, em Macau, no Festival Internacional de Música, passou o tríptico completo. E, portanto, nós temos que dar parabéns ao Festival Internacional de Música. O maestro é capaz de lembrar. Vimos o tríptico todo, não lembra? Que ano foi? Deixa-me ver. 2007 ou 2008.
estava cá. É, 2007 ou 8. Não estava cá, por isso mesmo não tinha ideia. Exato. Eu sei que nessa altura o Warren Mock fez de tenor no Tabarro e fez... Não fez nesta. Não fez o renúncio. Não era ele hoje. Não fez o renúncio. Não fez o renúncio. Pronto, terminamos e muito obrigado. Obrigado pela vossa presença. Obrigado, Fundação Rui Cunha. Desculpe, só uma coisinha. Macau não tem ópera, mas tem uma composição. É aqui do maestro, em que ele vai descrevendo, vai-se entrando nas ruazinhas de Macau. Traga. Eu não trago nada. Mas é Macau ex libris, eu acho que ele é que pode falar. Portanto, é Macau antiga, vai andando pelas ruas, vai passando pelos tintins. Mas é instrumental, portanto, ou vocal? Instrumental. Exato. Desculpa só interromper. Nós dizemos que Macau não tem ópera, é mentira. Porque tem, os autores estavam sentados ali atrás, nós não falámos deles agora, porque nós éramos começar o ciclo com eles. Porque é uma ópera que nós vimos no ano passado no Festival Internacional de Música, foi a primeira vez que o Instituto Cultural encomenda uma ópera a compositores locais. E é uma ópera que dura uma hora, existe, chama-se O Sonho de um Aroma, que é um título que eu acho que está mal traduzido, e portanto eu já chamei a atenção ao Instituto Cultural porque ele está mesmo mal traduzido, porque o nome em chinês é Heng San Mong Mui, só que Heng San, que foi traduzido como o tal aroma, que é aroma, não é, porque Heng San é a cidade, é o nome de Macau antiga, porque esta ópera é do tempo antigo, acho que de século XVII, ou coisa assim. Sim, do género. XVII, portanto, XVII. Heng San é o nome de Macau. Mong Mui, porquê Mong Mui? Mong Mui porque é o sonho de Mui, que é a Maria. Portanto, é a Maria, que é a tal portuguesa que mora em Macau e que se vai encontrar com um filósofo, poeta, escritor, que passa por Macau e tem esse breve encontro, e portanto o autor estava ali sentado, infelizmente foi-se embora. Portanto, ele escreveu isto, penso que primeiramente para uma peça de teatro, e que depois a libretista pegou, temos o compositor, nós vimos com muito agrado essa ópera, e foi talvez esse o gatilho para nós fazermos este ano as cidades, a ópera, além de ser o ano internacional do turismo sustentável para o desenvolvimento. Exato. Isto é uma confidência, ninguém está a olhar, ali eles estão a filmar para mim, mas ninguém está a ouvir, ninguém está a fazer. Porque é que nós não apresentámos esta ópera hoje a abrir o ciclo? Porque era esta a intenção. Porque eu fui pedir ao Instituto Cultural a autorização para apresentar, porque a obra é deles. A resposta que eu tive do Instituto Cultural foi: pode levar tudo, libreto, vídeo, tudo, autorizamos tudo para a divulgação. No entanto, estamos a refazer a ópera, porque ela tem uma hora, queríamos que ela fosse um bocadito mais extensa, mais trabalhada, e vamos reapresentar este ano no Festival Internacional de Música. E por isso é que achámos que não valia a pena estarmos a apresentar uma coisa que ainda está a ser modificada, e então vamos apresentá-la no fim, quando as coisas estiverem todas prontas, em dezembro, está a data marcada, o nosso encontro, para falarmos sobre, provavelmente já não é o sonho do Aroma, mas ter outro título. Pode ser o sonho de Macau? É um sonho. Ou o sonho de Maria. Ou o sonho de Maria, exatamente. Tá? Até podia ser. O letrado que se apaixona, enfim, que mantém aquela relação com aquela rapariga, apesar das diferenças de idades, é o homem que escreveu O Pavilhão das Peónias. É, precisamente. É um clássico da literatura chinesa. Exatamente.
e que está provado que passou por Macau. Agora, depois a fantasia do enamoramento pela rapariga, deixamos toda a nossa imaginação. Claro, não é? Claro, claro, claro. Muito obrigado, então. Muito obrigado. Quer levar? Ah, sim, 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 obrigado. Muito obrigado. Nós é que agradecemos, eu vou deixar por mim. Não, agradeço a vossa presença, isto é sempre muito bom. Let's have a cocktail and I want to see the...